Vamos começar, hein? Ela armou um esquema, pediu pra eu chamar um amigo. Ela armou um esquema, pediu pra eu chamar um amigo. Falou que vai dar pra nós dois e gravar um vídeo. Então mama cachorra e faz transmissão ao vivo. Então senta safada e faz transmissão ao vivo. Então quica piranha e faz transmissão ao vivo. Vem assim vai, acaba comigo. Então mama cachorra e faz transmissão ao vivo. Então senta safada e faz transmissão ao vivo. Então quica piranha e faz transmissão ao vivo. Já filmei ela mamando, agora vou dar um trato. Já filmei ela mamando, agora vou dar um trato. Vou filmar empurrando na tcheca dela de coco. Vou filmar empurrando na tcheca dela de coco. O DJ do baile vai te dar um amasso. Vai filmar empurrando na tcheca dela de coco. Ela armou um esquema, pediu pra eu chamar um amigo. Ela armou um esquema, pediu pra eu chamar um amigo. Falou que vai dar pra nós dois e gravar um vídeo. Então mama cachorra e faz transmissão ao vivo. Então senta safada e faz transmissão ao vivo. Então quica piranha e faz transmissão ao vivo. Vem assim vai, acaba comigo. Então mama cachorra e faz transmissão ao vivo. Então senta safada e faz transmissão ao vivo. Então quica piranha e faz transmissão ao vivo. Já filmei ela mamando, agora vou dar um trato. Já filmei ela mamando, agora vou dar um trato. Vou filmar empurrando na tcheca dela de coco. Vou filmar empurrando na tcheca dela de coco. O DJ do baile vai te dar um amasso. Vai filmar empurrando na tcheca dela de coco.